Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você gosta de perfumaria, se inscreve aqui embaixo para nos ajudar no crescimento, trazer mais fragrâncias, mais percepções para vocês, tá bom? Vou trazer um perfume, gente, que eu comprei no ano passado, que eu tava querendo há muito tempo e eu comprei, que é o My Way de Giorgio Armani. Eu comprei, ele tá aqui, ó, com um selinho já de pack, nem tirei aqui do plástico, sabe? Essa versão aqui, 30 ml, né, gente? Olha, versão 30 ml. É a versão Eau de Parfum, tá? Olha, Eau de Parfum. Então, vamos ver aqui, a caixinha vem, gente, olha como é linda, olha, tem aqui a marca. Um tom de azul aí bem, né, um azul escuro, né? E o frasco dele, eu acho a coisa mais linda, mais requintada. Olha que beleza esse frasco, essa tampa, gente. Olha que tampa. Linda, né? Tem um nome aqui, olha, Giorgio Armani na tampa. Bem bacana, gente, bem legal, tá? Vamos borrifar, né, para sentir. Aqui tem também, olha, a marca. Borrifar para vocês verem como funciona aqui o borrifador, tá bom? Olha, o borrifador dele é um borrifador bem bom, potente, nuvem, bem bacana. Nossa, gente, o cheiro fica no ar, sabe? No ar. Que delícia, gente. Ele é um floral amadeirado. Delicioso. Ele é delicioso. Sabe aquele cheiro assim que viciante, um cheiro viciante. Eu amo esse perfume, tá? Ele foi lançado em 2020. O que diz a marca que é a respeito desse perfume, tá? My Way é o perfume de descobertas e conexões para uma mulher de mente aberta, curiosa, autêntica, que está pronta para ampliar seus horizontes e viver encontros significativos em todo o mundo. É um perfume para seguir, né, gente? Seguir seu caminho, né? Assim, meu caminho é esse, eu vou andar, né? Vou percorrer, né, esse caminho. Então, essa fragrância aqui é muito deliciosa, gente. As notas dele, eu vou logo para as notas para vocês verem aí se vocês se identificam, tá? Ela abre com flor de laranjeira e bergamota. Uma explosão de flor de laranjeira. As notas de coração, tuberosa e jasmim indiano. Essa tuberosa é a que mais chama atenção, assim, sabe, gente? E é uma nota que é bem potente, sabe? Se você quer um perfume potente, você escolhe um aí com tuberosa que você vai acertar, tá? E no fundo, né, na base do perfume tem almíscar branco, baunilha de Madagascar e cedro da Virgínia. Então, esse perfume aqui eu achei parecido um pouco com o Lanterdidas de Givenchy pela tuberosa, só que ele é menos potente, assim. Ele tem suas características próprias. E como eu amei o Lanterdia, eu comprei esse porque esse aqui dá para você usar de dia, eu acho que chama atenção sem sufocar, entendeu? É muito delicioso, gente, muito delicioso. A explicação aqui da marca para a fragrância, tá? Esta fragrância feminina é um encontro de ingredientes de origem consciente. A bergamota encontra a flor de laranjeira do Egito em um começo luminoso e cintilante, com um buquê floral brilhante, amplificado de tuberosa e jasmim da Índia, como um coração pulsante. Finalmente, um cedro vibrante da Virgínia encontra uma baunilha sensual de Madagascar e almíscares brancos para assinar a composição. Gente, é uma mistura bem potente, bem deliciosa, sabe? Você sente sim uma. Eu sinto uma cremosidade nessa fragrância. Vamos falar sobre o frasco. Olha, gente, que lindo esse frasco. A tampa azul e dourada é uma metáfora do mundo. O azul é a cor
universal que nos une a todos. É englobado por um anel dourado estampado com a assinatura de Giorgio Armani, símbolo de um caminho único que se ilumina a cada encontro a um outro longo caminho. Essa fragrância aqui, gente, ela tem um refil, né? Você pode abrir e colocar, tá bom? Então, gente, esse perfume aqui é maravilhoso. Eu acho que a estética dele, pelo perfume, muito, muito bom mesmo. Se você quer se destacar, se você quer, né, encontrar alguém especial, né, você vai sim, né, marcar o seu território aí com esse perfume, porque ele é muito bom, muito potente. Ele fixa muito, gente. Ele na minha pele dura mais de 8 horas. A projeção dele é muito boa, mais de 1 hora, muito mais. Então, assim, você tem que dosar, né, nas borrifadas, se você não quer chamar muita atenção, tá? Com esse perfume aqui. Então, My Way, de Giorgio Armani, um perfume magnífico. Se você tiver a oportunidade de provar, bem gostoso, bem potente, bem delicioso, tá? My Way, de Giorgio Armani, espero que vocês tenham curtido essa minha opinião, tá bom? Beijo pra vocês, até a próxima, compartilha e se inscreve no canal. Beijo, tchau!